construir em Steel Frame, quer saber qual o passo a passo para tocar uma obra incrível como essa? Vem comigo que eu vou te mostrar todos os detalhes. Se você não me conhece, eu sou Helena Rodrigues, conhecida também como a Dama do Gesso. Há quase 15 anos nesse mercado, construindo por todo o Brasil. Estou aqui para compartilhar um pouco das minhas experiências e do que eu adquiri de conhecimento com tanta construção, viu? Se você não está inscrito no canal, se inscreve agora. Se você curtiu do tema desse vídeo, já deixa aquele like. E se no final ficar alguma dúvida, mande um comentário que a gente vai te responder. Para começar uma obra, você escolher um terreno, né? Uma coisa que eu posso te falar é: prefira terrenos planos. Quando a gente fala em obra de steel frame, a melhor fundação é o radier, aquela fundação flutuante, ou seja, uma laje no chão que eu faço com muita mais facilidade. Agora, se eu tô falando de um terreno plano, bonitinho, direitinho, eu vou economizar um dinheiro bem forte com terraplanagem, movimentação, compactação. Literalmente vai ser só limpar o terreno e fazer o meu radier. Segundo passo é dar início a todos os projetos. Obras steel frame não dá para fazer sem projeto. Diferentemente da alvenaria, a gente precisa de muito controle, planejamento, compatibilização. Porque imagina, se eu saio projetando e depois o tubo cai no lugar do perfil. Como é que a gente faz isso? Então, em obra de steel frame não é brincadeira. Você vai começar pelo projeto arquitetônico, que vai ser um mapa para todos os outros complementares. E quando a gente fala dos projetos complementares, é importante você entender que no steel frame eu vou trabalhar com projeto de fundação, projeto estrutural de steel frame, projeto de instalações. Essas instalações são água, esgoto, elétrica, lógica, que é o do meu cabeamento da internet, ar-condicionado, se você tiver automação, automação e tudo mais que você possa imaginar. Então, antes de começar qualquer obra, antes de começar a comprar qualquer material, tenha 100% desses projetos em mão. Dessa forma, você vai comprar os materiais de forma muito mais inteligente, muito mais assertiva, você vai ter uma margem de negociação muito superior, você vai conseguir ter uma previsibilidade e não vou falar que vai eliminar, mas vai diminuir drasticamente o risco da sua obra ficar parada por falta de material. Inclusive com os projetos é quando você começa a montar o cronograma todo do andamento da sua obra. E esse é o nosso terceiro passo, a montagem do cronograma. Como é que a gente monta o cronograma numa obra de steel frame com muita precisão e segurança para você fazer a sua obra em tempo recorde? A partir dos projetos que você já fez, tanto de arquitetura quanto os complementares, você vai calcular o volume de trabalho. Quantos metros cúbicos de concreto, quantos quilos de ferragem, quantos quilos de aço de steel frame, quantos metros quadrados de placa, quantos metros quadrados de pintura. A partir disso tudo, você começa a trabalhar com a produtividade do homem dia. Ou seja, se eu sei que um homem faz 150 metros de pintura em um dia, eu tenho o meu volume total de pintura, eu vejo quantos dias vai demorar a pintura. Então vira uma brincadeira em que você vê toda a demanda versus a produtividade e você decide quanto tempo sua obra vai durar, colocando mais ou menos pessoas. É assim que a gente faz no steel frame. Não existe certo ou errado. Existe o que você está disposto a executar na sua obra, em mais tempo ou menos tempo. Então o cronograma a gente executa exatamente disso. Aí você vê a importância de ter todos os projetos, né? E se eu não tiver, como é que eu vou calcular o meu volume de trabalho? Falando sobre mão de obra, vamos para a nossa quarta etapa, quando eu estou no planejamento, no controle, no passo a passo da minha obra, que são os profissionais que vão estar executando. A partir do momento que eu já sei o volume de trabalho, o tempo de construção, eu sei quais profissionais eu vou precisar e quando eles entram e quando eles saem da minha obra. E lembrando, gente, o profissional de steel frame não é qualquer profissional. Precisa ser um profissional diferenciado, né? Um profissional que entende a função dos perfis, como aparafusar, como encaixar, como reforçar, que não vai ter dúvida na hora da leitura dos projetos. Um profissional, inclusive, que quando receber um radier de 12 centímetros, igual foi nessa obra, com uma malha simples, o cara não vai falar: "Ih, tem alguma coisa errada, hein? Essa fundação tá fraca." E vai querer botar o seu radier mais grosso ou com mais ferragem, porque na experiência dele aquilo não funciona, né?
Então é muito importante você buscar profissionais que já tenham experiência em steel frame ou que estejam dispostos a aprender. E eu te digo já com antecipação, não entre em pânico se você acha que não tem profissionais na sua região. A coisa mais fácil que tem é a gente pegar um profissional da construção civil tradicional, né, e botar ele para trabalhar com steel frame. Ele com treinamento simples, rápido, como a gente tem na Dama do Gesso do curso do montador completo, ele consegue sair do treinamento, né, em 3 dias e ir para uma obra de steel frame já, sem dúvidas, sem medos e com muita segurança de estar executando uma obra exatamente como essa. E por último, chegou a hora boa, o nosso quinto passo, dar início na construção. É colocar em prática tudo aquilo que você desenhou, planejou, tratou, contratou, comprou, é você ver o seu projeto tomando forma. E se você fez o trabalho muito bem feito, você pode ter certeza. Você vai ter uma obra com muita qualidade, uma maior durabilidade, um melhor desempenho, né, do que qualquer outra obra de alvenaria. Então, pega essa dica, pega os passo a passo e não dá bobeira. Gente, obra de steel frame é qualidade de vida. Para você que vai estar construindo, para os profissionais que vão estar trabalhando com você, para a natureza, para a sociedade, para todo mundo. Steel frame é só benefício e ele está aí para dominar o mercado e é isso que a gente está vendo. Agora, se você curtiu esse vídeo, se você ficou com alguma dúvida nesses 5 passos que eu passei para poder você fazer sua casa de steel frame, deixa aqui nos comentários e te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau.